Boa tarde, hoje é terça-feira, 1º de abril, está começando o ESB Notícias, primeira edição. As principais informações de Vitória da Conquista e região você acompanha a partir de agora. A exposição retrata o período militar no Brasil, lembrando os desaparecidos políticos da ditadura. Estas e outras informações você confere a partir de agora no ESB Notícias, primeira edição. A partir de hoje, o ESB Notícias estará entrevistando ao vivo os candidatos à nova reitoria da UESB. A ordem das entrevistas foi escolhida através de sorteio realizado com a presença da comissão eleitoral. Cada candidato terá 5 minutos para responder a 3 questões que serão as mesmas para todos. A entrevista se encerra assim que o tempo terminar, independente do candidato ter respondido ou não a todos os questionamentos. A nossa primeira entrevista é com o candidato da Chapa 3, o professor Paulo Roberto Pinto Santos. O cronômetro vai começar assim que eu fizer a primeira pergunta. Boa tarde, professor. Quais são os projetos para os alunos e servidores da universidade? O cronômetro começa a contar a partir de agora. Boa tarde, Anselmo. Boa tarde, telespectadores. É uma satisfação muito grande poder estar aqui conversando com toda a comunidade acadêmica sobre a nossa universidade. Estamos nesse processo eleitoral e aqui eu diria que nós temos um trabalho muito árduo em relação aos nossos servidores, que é trabalhando na grande reivindicação dos servidores, que é com a reestruturação da carreira dos nossos servidores. Isso, como presidente do Fórum de Reitores e junto com os outros reitores, nós temos reunidos, junto com o governo do Estado, com a SAEB, inclusive com os parlamentares na Assembleia Legislativa, no sentido de que as negociações aconteçam e que, de fato, seja aprovada essa regulamentação para que o nosso servidor ele possa ter a sua carreira continuada. Essa é uma grande reivindicação dos servidores que nós temos apoiado e vamos continuar nesse sentido para que isso aconteça. Temos trabalhado fortemente também na qualificação docente. Nós somos das poucas universidades que tem um programa de incentivo à qualificação docente, com mestrado, doutorado. Então, os nossos servidores na nossa universidade têm e vai encontrar na nossa gestão sempre esse apoio na qualificação. Nós acreditamos que essa qualificação não tem que ser só com estudante, nem só com docente, mas também os nossos servidores técnicos administrativos têm todo o direito de ter isso. Uma outra luta que nós estamos desempenhando junto ao governo do Estado era para regulamentar a quantidade de cargos que tem de regularizar uma quantidade de funcionários nossos que estão exercendo função dentro da universidade e que não está tendo acesso ao seu cargo. Essa é outra reivindicação nossa em relação aos servidores. E, por fim, também, entre outras questões, que é solicitando ao Estado a liberação para que nós possamos fazer concurso público, e temos lá uma solicitação pedindo autorização para 198 vagas de concurso público nas mais diversas atividades na nossa instituição. A próxima pergunta, quais são os projetos voltados para a inclusão social para a comunidade acadêmica? Bom, esses projetos sociais, nós temos, nossa chapa, ela tem uma característica muito forte, que é buscar excelência acadêmica dentro da universidade, mas com a verdadeira inclusão social. Isso passa pelo fortalecimento dos nossos alunos nos projetos sociais. Nós estamos valorizando a cada dia que passa a permanência estudantil. Nós fizemos um trabalho muito grande de democratização do acesso à universidade. Então, hoje tem 2 formas de acesso à universidade, que foi através do vestibular e através do SISU, onde usa a prova do Enem. Mas esse estudante, quando você viabilizou que estudantes de uma classe socioeconômica não tinham acesso à universidade pública, agora tem, nós estamos trabalhando fortemente em trabalho da permanência estudantil. E investimentos fortes no sentido de viabilizar que esse estudante possa permanecer na instituição, daí que nós vamos ampliar, estamos ampliando o número de bolsas, a exemplo da bolsa do PIBID, que é junto com a CAPES do governo federal, com orçamento próprio da universidade, as bolsas de alimentação, de moradia, de transporte. Temos também bolsa de extensão e bolsa de pesquisa. E dessa forma, a inclusão dos nossos estudantes também em programas de direitos humanos e outros programas que a nossa universidade ela exerce junto a toda a comunidade. E estamos trabalhando forte na acessibilidade, inclusive já licitamos agora, vai ser instalado elevadores e rampas elevatórias nos prédios que dão acesso para que as pessoas que têm uma necessidade, dificuldade de mobilidade dentro da universidade tenham acesso a isso. Professor, mais um minuto e 19, o senhor pode deixar uma mensagem para os eleitores. Eu gostaria de dizer que nós, a Chapa 3, composta por mim, professor Fábio Félix,
Nós temos um compromisso muito forte em ter uma universidade com um ensino, uma pesquisa e uma extensão de qualidade. Os números da nossa universidade têm demonstrado isso, que a nossa universidade tem crescido, mas tem crescido com qualidade. E é uma universidade também que, além de qualificar as pessoas, ela tem um forte compromisso com o desenvolvimento regional, uma universidade que tem um forte compromisso com a inclusão social, que a gente sabe que nós estamos ainda num ambiente de grande desigualdade social. E essa universidade, voltada não só para a qualificação de todos os servidores, estudantes e docentes, mas também da comunidade em geral. É essa universidade que nós estamos, como Chapa 3, propondo consolidar uma universidade de qualidade e democrática como essa, mas podemos também inovar e avançar para que a gente possa alcançar outras demandas de toda a comunidade acadêmica, da nossa instituição e da nossa sociedade. Portanto, é esse compromisso que nós estamos aqui declarando para toda a comunidade regional e toda a comunidade acadêmica da nossa instituição. Ok, professor, 4 segundos, acho que não dá tempo mais para nada, muito obrigado. E amanhã você confere a segunda entrevista com os candidatos a reitor da UESB. Vamos falar do tempo agora. O dia começou nublado em Conquista e pode chover ainda hoje na cidade. Os termômetros vão ficar entre os 16 e os 29 graus. Confira agora a previsão para outras cidades. Em Caetité, o sol aparece entre nuvens e o tempo segue firme. As temperaturas variam entre os 18 e os 31 graus. Em Guanambi, o sol também aparece entre nuvens, mas não chove, mínima de 18 e máxima de 29 graus. Em Mirante, pode chover à tarde e também à noite. As temperaturas variam entre os 21 e os 34 graus. E o tempo fica instável também em Barra do Choça, mínima de 17 e máxima de 30 graus. Só uma pequena correção, a próxima entrevista com candidatos à reitoria da UESB você confere na quinta-feira e não amanhã, como eu disse antes. E a seguir você confere a exposição que lembra os desaparecidos do período da ditadura militar. Agora são 12 horas e 8 minutos, voltamos já. Se você apresentar febre alta, dor de cabeça, dor atrás dos olhos, no corpo e nas juntas, procure uma unidade de saúde. Pode ser dengue. Caso você já tenha sido diagnosticado e apresentar...